Bom dia, a paz de Cristo para você, meu querido, minha querida, inscrita no meu canal. Hoje uma manhã diferente. Gostaria de estar compartilhando com vocês um texto e convidando você a acalmar seu coração. E aí, aonde você está, queria convidar você a ouvir o som da manhã da sua casa. Estou fazendo isso hoje, eu gostaria de estar compartilhando isso com vocês. Mas antes eu gostaria de deixar aqui um versículo para meditação do seu coração, que está em Salmos. Salmo 121. Elevo os meus olhos para o monte e pergunto: de onde me vem o socorro? Meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que você tropece, e o seu protetor se manterá alerta. Sim, o protetor de Israel não dormirá. Ele está sempre alerta. O Senhor é o seu protetor. Como sombra que o protege, ele está à sua direita. De dia o sol não o ferirá, nem a lua de noite. O Senhor o protegerá de todo o mal, protegerá a sua vida. O Senhor protegerá a sua saída e a sua chegada, desde agora e para sempre. Amém. Hoje de manhã eu acordei com esse desejo, vir aqui, escutar o barulho do meu jardim, ouvir os passarinhos, ouvir os barulhos que estão ao meu redor. E daqui a pouco vai ficar muito barulho aqui no meu quintal. Aqui do lado tem uma fábrica e tem as outras coisas, tem os vizinhos. E aí esse barulho vai abafar o barulho gostoso de se ouvir, o barulho da natureza, o barulho da criação. E eu senti o desejo de fazer isso hoje, compartilhar com vocês. Convidar vocês a aquietar esse barulho que está aí dentro de você, esse turbilhão de problema que está fazendo muito barulho na sua vida. Calar esse barulho e ouvir o barulho da natureza, ouvir o barulho da criação. Ouvir o passarinho que está cantando aí na sua árvore e você não está ouvindo, porque o seu problema, a sua dificuldade não está deixando você ouvir. Escuta esse passarinho que está cantando na árvore perto da sua casa. Vamos ouvir? Você já contemplou o céu hoje? Como é que está o céu? O céu que está sobre a sua casa? Como é que está o céu hoje que está sobre a sua vida? O meu está azul. Talvez o seu céu hoje pode estar nublado, mas a beleza também no céu nublado, se você abrir o seu coração e agradecer a Deus. Às vezes o silêncio que a gente pode estar fazendo com a nossa boca, o silêncio que a gente pode estar fazendo com os nossos pensamentos, o silêncio que a gente pode estar fazendo com o nosso coração, abre a oportunidade da gente ouvir a voz de Deus. E a voz de Deus pode vir assim, ó, no canto de um pássaro, na contemplação de uma flor, na contemplação de um céu, de uma árvore. Faz isso aí, querido, faz isso aí. Acorda de manhãzinha e vai para um cantinho no seu quintal para ouvir o silêncio e ouvir a natureza.
what's wrong, but something isn't right. Don't feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. I'm tasting no tears, I'm fighting no fears, but still there's a hole in my heart. Not on my own, but I feel it sometimes. Wondering what should I do? For reasons unknown, I don't need to decide. It's true that I don't have a clue. Aqui tem um pé de chuchu, bem grande. E o chuchu, para ele se manter preso, ele faz isso aqui, ó. Ele lança a sua lança, eu esqueci o nome que se dá. E ele faz isso. Ele se agarra ao que ele vê na frente dele. Eu quero desafiar você a fazer isso com Deus. Lança os seus braços para Ele. Lança a sua confiança. Se agarra nele. Com certeza, assim como esse chuchu, como esse pé de chuchu fez isso, se apegou a uma plantinha aparentemente tão frágil, mas ele se segurou tão firme a essa plantinha, que daqui a pouco ele pode estar dando aqui um fruto, até mesmo pesado, só porque ele se segurou a essa plantinha. Faz isso com Deus. Não importa aí o problema que você está passando, a situação, mas que você possa estar se apegando a esse Deus que pode todas as coisas, a esse Deus que pode se sustentar em todos os momentos, sem dificuldade, sem problema nenhum, simplesmente porque Ele é Deus, simplesmente por isso. Tá bom, queridos? Então, essa manhã, com você, comigo, com Deus, a gente possa estar calando as vozes que falam alto no nosso coração, as vozes que às vezes falam que nós não vamos conseguir, que nós não vamos ser bem-sucedidos. Então, faça isso. Cale essa voz que está querendo que você pare, que está querendo que você desista. Cale essa voz e escute a voz de Deus. Contemple a presença do Espírito Santo através do seu coração. Olha que surpresa que eu tive no meu jardim. Eu não sei, eu não me lembro em absoluto se eu plantei essa plantinha aqui. Eu sei que ela começou a nascer, eu pensei até que fosse pimentão. Plantei aqui na horta e olha o que abriu hoje de manhã. Para mim é uma surpresa. Eu tenho certeza que Deus também está fazendo surpresas para você. É só você abrir o seu coração e contemplar o que está nascendo aí ao seu redor. Tá bom, queridos? Fiquem com Deus, Deus abençoe e até o próximo vídeo. Beijo no coração de vocês. Don't know what's wrong, but something isn't right. Don't feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. I'm tasting no tears, I'm fighting no fears, but still there's a hole in my heart.
Not on my own, but I feel it sometimes. Wondering what should I do? For reasons unknown, I don't need to decide. It's true that I don't have a clue. I'm tasting no tears, not fighting no fears. Still there's a hole in my heart. I'm wasting no time, I'm losing my mind. Here till the day I depart. Don't know what's wrong, something isn't right. I feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. Things just feel heavy tonight. Don't know what's wrong, something isn't right. I feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. I'm tasting no tears, I'm fighting no fears, but still there's a hole in my heart. Not on my own, but I feel it sometimes. Wondering what should I do? For reasons unknown, I don't need to decide. It's true that I don't have a clue. I'm tasting no tears, not fighting no fears. Still there's a hole in my heart. I'm wasting no time, I'm losing my mind. Here till the day I depart. Don't know what's wrong, something isn't right. I feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. Things just feel heavy tonight. Don't know what's wrong, something isn't right. I feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. I'm tasting no tears, I'm fighting no fears, but still there's a hole in my heart. Not on my own, but I feel it sometimes. Wondering what should